da Mata, do PSB da Bahia. Senhor presidente, para mais uma vez registrar nesta casa que o Conselho da Comenda, Dr. Pinotti, se reuniu há pouco e nós conseguimos, em 65 entidades, escolhendo 5, aprovar a minha indicação e do deputado Nelson Pellegrino para escolhermos o Hospital da Mulher Maria Luísa de Salvador e o Hospital de Mandúce, indicado pelo líder do DEM, Elmar Nascimento. Acho que esta premiação é uma premiação absolutamente justa diante do trabalho realizado em defesa da saúde da mulher destas duas instituições. E também, senhor presidente, finalizando, saudar a presença aqui hoje de prefeitos de todo o Brasil. Ontem eu fui homenageada pelo movimento MMM, que é o Movimento Municipalista da Mulher, como ex-prefeita de Salvador, e saudar todos os prefeitos, prefeitas que estão nesta cidade, nesta... mais uma vez lutando por recursos em benefício da sua gente. Um grande abraço a todos esses, especialmente os prefeitos e prefeitas da Bahia. Muito obrigada.